quero ver. Hoje quero ver quem é que vai rir aí, galerinha. Porque quero ver quem é que vai rir aí. Porque há os memes que vamos ver hoje. Querer assistir aqui, galera, esses memes. Então, bora começar. O barril que quebra coco de murro de Santa Amaro. Entendi, foi nada. O cara devia acertar o não sei o que, mas ele acertou o chão e começou a cantar uma música. Já perdi uma vida. Ai, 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 ai da frente. Mas bora começar aqui de novo, porque eu pausei aqui, tá bom? Bora lá. Como é que é essa agora? Miau. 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 Agora, o que vai ser isso, galera? Aperta, sei lá o quê. Vê só, Rinaldo, a pergunta pra tu agora. Tu daria pra salvar Thaís de um chocolate? Essa. Galera, eu que botei esse negócio aí, porque vocês vão ver o palavrão. Aí não pode ouvir, né? A única forma de tu salvar ela é dando teu... Eu não ri porque não tem nada a ver, galera. Meu Deus, o cara depois eu corri, galera. Eu não sou gay. Claro que é, me levou àquela boate. Ah, porque tocava música maneira. E a sua viagem a São Francisco? Só foi pra fazer... Galera, eu não sei, galera, eu não achei muito bom, mas bora. Eu vou trocar aqui de vídeo, mas vocês não vão ver eu trocar. Voltei com um vídeo bem diferente aqui, então bora lá. Isso aqui também não tente não rir, mas bora, né? Gato seu... Meu Deus do céu, que bagunça que esse diabo fez, mano. Vocês já viram um esquilo, galera? Vocês já viram? Eu nunca vi. Um gato ali encarando o gato. Perdi já uma vida, só que... Como é outro vídeo, galera, eu perdi só uma vida, mas bora lá de novo. Dindom, dindom, dim, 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 dim. E morreu. Gato todo leso, meu Deus do céu. Meu Deus. Galera, tô avisando, mas deixa eu só falar amanhã. Amanhã vai sair um vídeo aí, um vídeo novo, e a gente vai fazer um negócio. Deixa eu passar aqui o vídeo rapidinho pra vocês, galera. Amanhã vamos jogar Roblox e vamos jogar então, o jogo tem dela de 3 não. Tem de sobreviver. Sei lá como é que fala esse jogo, galera. Mas, galera, no domingo eu vou trazer um vídeo mais diferente. Vai ser um jogo que atravessa paredes. E tem um time azul e tem um time vermelho. Aí o time vermelho tem que atravessar uma parede que vai aparecer. Pode fazer um time. É um time aí, galera. No Roblox eu vou deixar um nome quando fazer. Mas você não pode ficar apressado. Vou botar agora, galera. Todo jogo que eu vou começar a jogar, eu vou botar os nomes. Aí vocês vão poder jogar. Então, bora começar de novo aqui o vídeo. Que a gente ainda não viu isso. Mas bora lá. Dá-lhe que dá-lhe, venha que venha. Não entendi. Galera, não esquenta. Isso daí só é um gato. O olho aparece... O olho de gato aparece... Eu só tenho uma vida, galera. O olho de gato aparece em luz. Olha aí.
Onde é que você quer? Onde é que... Ó, olha. Olha, gatinho. Olha, não caia. Morreu. Um patinho. Pequenininho. 3 patinhos. Leva uma rabazinha. Tá com medo do balde. Enfiou dentro. Tampa o balde. Dá um tapa. Dá um bote. Dá um capa. Dorme. Dorme tu. Dorme todo mundo. O cachorro não tá entendendo nada. Será que esses gatos agora adiante são enxeridos, hein, galera? Eita, galera, já. Nossa! Não, coitado. Essa eu não vou rir, não. Olha o cavalinho vindo. Todo mundo é inglês aí, galera. Eu tô aqui no meu quarto. Galera, desculpa aí, galera. Tá coisando aí sozinho. Perem aí, perem. Já. Pronto. Agora assistem o vídeo normal. Meu Deus, o cavalo pensa que é cachorro. Toma. Não sei por que gatos são tão escaladores. Gatos escalam em tudo agora de antes. É uma galinha ou é um ganso? Isso daí só é vídeo de animais. Eu vou trazer vídeos diferentes, galera. Isso daí só é de animais, mas esses animais são todos doidos. Não pode puxar o peixe. Meu Deus, ele tomou um susto gato, mano. Quando ele faz eu não tô entendendo isso. Tac, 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 não bebe. Vai de novo. O gato tá rebolando. Para ver direito que eu não vi. Gato é doido. Gato é doido. Gato é doido. Égua, mano. Muito tempo, galera. Eu vou até 10 minutos aqui. A gravadora de tela eu vou mostrar pra vocês. É 8 minutos. Então, só falta... Em 8 minutos ainda a gente tá com uma vida. E até 10... Em 10 segundos... Em 10 minutos eu vou perder minha vida. Aí... Vocês vão falar aí quantas vidas vocês perderam aí. Porque eu sei que vocês riram mais do que eu. Tá bom? Eu sei que vocês riram. Então, verem aí. Eu não vou rir mais nada, galera. Então, vou ficar sério. Adivinha o que é isso? Camaleão. Pensei que camaleão escalava tudo, mas não escala. Aê! Cachorrinho! Vai, sobe, sobe, sobe! Montanha, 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 Rússia! Montanha, Rússia! Ele quer subir, mas ele não sabe subir. Cãozinho obediente, hein? Quer ver que vai acontecer alguma coisa? Ela vai cair?
Acho que ela morreu, galera. Vaquinha, chá da mãe. Chá da mãe. Chá da mãe. Vaquinha, chá da mãe. Isso é um carro ou é... Pera, que cavalo é esse? Tem a pata de demônio ou tem a pata de Jesus? Não sei, né? Depende da possibilidade, da super realidade, da super entresabilidade, da super internalidade, da super inteligência. Que, moleque? Você não entende foi nada. Aí o cara repete. Cavalo, você é tão leso, mas tão leso que pode até cair sua mãe. Entende foi nada, galera. Mas eu bora continuar esse cavalo do demônio. Olha lá. Ah, já até passou de 10 segundos, galera. Então, já até passou de 10 segundos. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu super like aí. E se inscreva no meu canal. Você vai se tornar um inscrito bonitão e lindo. Então, eu quero dar tchau pros meus super amores da minha vida, que são meus inscritos. E valeu! E fui pro Beléu. Eita, ainda não saiu. Então, tchau. Me siga no meu Instagram aí, galera. E também me siga no meu Face. E tchau. Agora vai.